Amigos por carros, bem-vindos a BMW M3 Competition, na sexta geração. Esse é um episódio ao oferecimento da Speed Clean, o nosso parceiro aqui de pintura e funilaria. Na verdade, a gente recomenda você fazer três serviços, né? Você tem um carro, às vezes está com um detalhezinho que voou uma pedra, precisa fazer algum serviço de pintura, ou deu uma amassadinha. Vem aqui, marca com eles, você já faz já uma higienização interna e também lembrar que eles são uma oficina mecânica, então você quer trazer o seu carro um seminário para fazer alguma coisa o pessoal pergunta muito Mercedes, BMW e às vezes até de Volvo, tá? O pessoal lida com esse carro. Eles estão localizados aqui na Mofarregi, certo? E aqui em São Paulo dá uma ligada agenda com eles que você vai ter o melhor serviço pro seu carro, tá? BMW M3 polêmica sexta geração. Você tem a E30, a E36, a E46, a E92, a F80. E agora a tal da G80 dessa frente, até agora, um pouco antes de gravar, conversando com os meninos aqui da produção, eu pergunto para todo mundo, né, o que, que você acha desse visual aqui? Polêmico, talvez é o que o pessoal fala, uma cor mais escura, cabe bem, aliás. A pessoa que configurou o dono desse carro configurou muito bem, porque eu vou mostrar já, mas aqui é o interior ele não tá com aquele banco concha, que tem aquele bagulho no meio lá que. Tá, tá mais conservador, você vai entender a ideia, né? A BMW virou nessa nova geração, você vê esse é o tal dos Kidney Grills, né? Gigante. Até o próprio Sertório estava falando, deu a letra já. É isso mesmo. A ideia de quando a BMW concebeu esse carro é para você não usar placa na frente, mas tem país como o nosso que a legislação exige. Então a gente tá com um negócio da Speed Clean aqui, mas o carro tá emplacado já. É isso, né? É o que tem para hoje. Bom, seguinte, o motor desse carro, né? É o que a gente chama de é, S58, que é a evolução do B58. Qual que é esse B58? Recentemente a gente gravou uma X5 xDrive 45e. Vou deixar até um card aqui em cima à direita. Dá uma olhada lá, só lá que é um powertrain híbrido, tá? Então ele é o 3.0, 6 cilindros, é, Twin Turbo. Aqui já são, como é a versão Competition, tá? 510 cavalos e 66,2 kg de torque. Esse carro foi inspirado... Na verdade, num conceito de 2015, né? Na 3.0, homagem a CSL, né? Então você vê que as linhas são bem parecidas, né? A BMW decidiu, do Brasil, decidiu trazer a Competition, que é um carro mais premium, porque o modelo de entrada só é oferecido, pelo menos até esse momento que eu estou gravando, com câmbio mecânico, tá? A Competition você tem opção lá com o automático. Você fala do câmbio automático, né? A geração, até a geração anterior, os câmbios de dupla embreagem, na verdade, na E92 e na F80, né? O câmbio de dupla embreagem... Aqui vira automático, é o mesmo estilo de câmbio que está na M5, né? Acho que é F90, que a gente já trouxe aqui no Amigos por Carros também. A questão que o pessoal fala, deixa eu até mostrar aqui. Na frente falei do motor, mas não mostrou, né? A questão que o pessoal fala é que talvez o câmbio automático perca um pouco o feeling, né? Do. Quando você vai trocar, mas acaba sendo um carro mais confortável. Porque a questão do câmbio de dupla embreagem é que não anda e para, anda e para no trânsito, olha o motor aqui. Até as barras aqui onde e para e ande para do trânsito, é, acaba sendo chato, incomoda, não dá para você usar um carro desse no dia a dia. Já no automático já é otimizado para isso, né? Com as barras estabilizadoras, né? Nessa geração já também na Competition, pelo menos, né? Você tem o sistema de tração 4x4, né, que a BMW chama de on demand, né? Qual que é a ideia do on demand? É que é o seguinte, é a mesma coisa na M5, né? Por natureza, na Competition, tá? Por natureza ela é integral, mas você pode, você tem a opção Sport, você tem, você pode desligar o diferencial, ele vira só a tração traseira, né? Tô vendo aqui pneu, eles estão usando o Pirelli 19 na frente, Pirelli P0, né? 20 atrás, a questão das linhas, né? Como é um carro, é uma cor Frozen, né? Que a gente chama, é uma cor de vidro personalizada da BMW, Frozen Black que eles chamam, né? Ele esconde bastante as linhas assim, principalmente na lateral aqui, que tem um detalhe. É que vai é difícil ver vocês verem, mas o que o pessoal tem reclamado lá fora é na porta de trás, em cima da caixa de roda, tem um detalhe meio esquisito assim. Aqui, assim, eu gosto, né? O, eu, a minha reclamação ainda tem a questão, acho que é, o gosto é muito pessoal, né? Ainda o é um negócio da grade, eu vi uma da cor de lançamento em São Paulo e ela torço um pouco o nariz para ela. Mas questão de acostumar, né? Em algumas posições assim você lembra. Talvez até três quartos lá de trás daquele. Você lembra um pouco da, da M8 também. Do top de linha, né? Esse detalhe azul que você vê aqui na frente é o farol a laser, né? Que ele só funciona alto. Oferecido na Competition. Teto de carbono. Lá fora você pode pedir. Eles estão trazendo acho que todas com teto de carbono. Dá pra você pedir com teto solar mesmo normal, né? Mas o legal do teto de carbono é que diminui o centro de gravidade, né? Uma das reclamações lá fora desse carro é o peso, né? Porque esse caso esse carro ele pesa 160 quilos a mais é né? é tipo coisa de 1.730 quilos então o pessoal fala nossa como 160 quilos a mais né até a BMW fala que os próprios cabeçotes desse carro eles tentaram segurar o peso é, fizeram por impressor, impressoras 3D né mas assim pensa que o carro cresceu né a gente a BMW sabe fazer carro assim então assim ela tá um tempo fazendo isso então a gente acredita vendo os serviço lá fora o pessoal fala legal porque que a gente já trouxe aqui várias versões da M3 e da M4 aqui no amigos por causa até as versões mais top CS né é que eu falo que a dinâmica eletrônica do carro é esquisita diz que melhorou muito nesse carro né e é isso aí de frente assim dando uma olhada no carro então a cor fosca você começa a olhar bastante você fala ah não é tão feio assim vai aí depois você começa a gostar mas a São Paulo e ela é uma cor assim que eu encorajo todo mundo a ver porque é, acho que é a cor mais clara que vai te incentivar a ver se realmente você gostou do design do carro, né? Então, aí aqui atrás você tem esse mini aerofólio que a gente chama de Gurney Flap. Lembra que tem na M3S, na M4S que a gente já falou aqui. Esse para-choque um pouco maior, mais gordinho aqui, pra você pensar que é um carro de performance mesmo. E as quatro ponteiras que você está vendo realmente um BMW M3 Competition, tá? Vou mostrar um pouco lá interno do carro para mostrar alguns detalhes lá. Então aí aqui dentro você vê ó, os lançamentos lá fora prazeres e tudo mais o pessoal mostrando muito com banco concha né mas você olha o acabamento que o proprietário pôs nesse carro você olha o carro parece que você tá numa M5 na mais nova né olha o tipo de banco não é aquele banco concha não tem aquele bagulho aqui no meio que te atrapalha olha a combinação laranja carro preto fosco cara muito bonito carro zero km comercializado aqui na Speed Clean vou mostrar alguma coisa aqui no interior então Padrão BMW, mesmo, né? Você vê que tipo o carro é muito premium. Aliás, tem muito detalhe em carbono. Não só aqui, ó. Tá afirmando que você tá numa M3 Competition. A BMW ainda nessa geração, ela ainda salvou os botões. Ainda não é tanto aquela questão por indução, né? Deixa eu fazer o seguinte: ó. você pode até falar em indução, né? Você pode carregar o seu celular ali por indução. Vou deixar a chave aqui, mas vamos lá. Deixa eu só. Mostrar um pouco do iDrive. Então, aí aqui você percebe como o carro tá mais premium, né? Os próprios detalhes em carbonos aqui no volante, né? Aqui parece que você tá numa M5, o próprio M1, M2. Os pedal shifts em carbono, né? Mas aqui falando do iDrive, BMW ainda mantendo alguma coisa dos botões. Você pode tanto tocar aqui, mas aí vai ficar a sua marca de dedo. O legal é que você pode focar aqui embaixo, né? Ó. Você pode. Aliás, o iDrive evoluiu desde a década de 2000, lá desde os primeiros, aquela loucura que era tudo escondido, né? Você consegue controlar tudo aqui sem sujar a tela, né? Então você tem a configuração do M1, M2 são os botões aqui, né? Que você pode configurar, ó, por exemplo, o motor, né? O modo Sport Plus, Sport Efficiency, né? De acordo com a resposta no acelerador, a velocidade do, da, do câmbio, né? Os, os dinâmicos e os esportes, né? Digamos assim, o chassi, né? Mais duro, mais firme. A resposta no volante aqui, ó, se você quiser o é um modo mais, mais molenguinha, e o, então o um modo mais esportivo. Freio, olha, isso aqui é difícil de ver, vamos pensar num sedã de performance, vai, você pode ter um freio, um freio no modo conforto que seria não tão sensível, vai, e um esporte se você quiser usar num circuito, né? Aqui o controle de estabilidade e tração do carro, né, até quando você coloca OFF aqui. Ele ativa aqui ó, o M Traction Control, que é o. O com que você quer que o controle acione desligando o diferencial lá, né? Com você aqui, ó. Start-stop. Esse Sound Control tem alguma coisa a ver, não só lá atrás, com as válvulas, porque esse sistema de som, ele é. Desse carro é Harman Cardon, tá? Desde a M5 anterior, a F10, por conta da emissão do Euro 6 de gases, ruídos, barulho, ah, não pode mais. A Harman andou desenvolvendo junto com a BMW, é um sistema que, que acontece? Ele meio que tem um alto-falante perto do motor, em alguns, carros não, em alguns casos não escape. E o que acontece? Você ouve mais ronco dentro do carro do que para fora dele. É estranho pensar isso, mas é as soluções que as montadoras estão achando aí, né? A gente vai mostrar também, tem a questão do heads up Display, né? Que aquela telinha aqui em cima, você consegue mexer na altura, mexer em algumas informações, né? Até, o que eu estou vendo aqui na minha frente é meio que isso aqui ó. Eu consigo ligar, desligar, configurar visualizações, vocês se o motorista personalizável, né? O painel de instrumentos. Ó, é tipo é isso aqui já é o do a questão do heads up display, tá vendo? Eu tô vendo exatamente o que tá aqui, tá aparecendo aqui para vocês. Tá? Aí é engraçado, né? Por muito tempo as montadoras Nunca queriam, não deixavam incentivar, né? Olha, controle de tração, mas é um botão escondido. Hoje o pessoal já não tá nem aí, já escancara, né? Então você tem o M Drift Analyzer. Cara, ele analisa a quantidade de drift que você pode fazer, o seu angle, né? Então, assim, você acionando aqui, você tem que, tá, você tem que desativar né o controle, ele até pede aqui. Aí você consegue mexer quanto você quer do controle de tração, tipo aquela tela de volta, e você colocar no Drift Session, né? Ah, isso aqui é um incentivo a você jogar de lado. Tem noção disso aqui? Óbvio que a ideia é fazer isso no circuito, né? Então ele diz, ó, em metros, né? E é legal que tá tudo em português de Brasil, não né? português de Portugal, né? Quanto tempo que você consegue manter o drift, ó, todos os níveis de performance, né? Drift único, aqui são... Dá pra você fazer, eu tava olhando alguma coisa da BMW, dá pra você fazer um ranking disso. Os BMW se conversando entre si, e você fazer, ah, eu consegui fazer tanto, não sei quanto tempo. até até a quantidade de estrelas aqui, olha que absurdo. Os caras fizeram tipo uma espécie de Rede social vai para esse sistema de Drift Control do modo manobrista. É o seguinte: tem um, é que a gente não consegue ver a olho, não, talvez vocês consigam ver. Tem um, tem dois sensores aqui. No, se você colocar a câmera aqui, você vê que piscam dois negócios meio rosa, meio roxo aqui. São sensores que o tempo todo estão te analisando. Qual que é a ideia? Se vocês esses carros estão no nível em que você consegue aquela direção semi-autônoma, né? Que quer é? você tirar a mão do volante. Mas ele exige que você tire a mão do volante por alguns segundos. Acho que é questão até de 30 segundos. Quando você tira a mão do volante, os sensores estão analisando para ver se você está olhando para frente. Então, qual que é a ideia? Se você está assim, você tirou a mão do volante, aí ah, eu vou pegar alguma coisa no porta-luvas, ele começa a pitar que nem doido. Então, olha para frente, olha para frente. Então, na câmera você consegue ver. Olha, eu, eu não vejo nada, vejo só uma parte preta aqui. Né? E mais? Então, 0 a 100 do Carlos declarou na Competition 3.9, 0 a meio status do veículo, aí você tem todo o controle do carro né, esse carro é zero quilômetro então vai estar tá tudo, Ele até falou a próxima, serviço, controle de rodagem dois quilômetros, o carro tem 168 quilômetros, que tem aquela questão do destravamento do Amy né, você vai dirigindo mais de boa tal, limitando o giro né, e é isso aí, hoje lembrar que é tudo LCD, não tem mais nada, facilita né, que é uma tela LCD aqui e outra aqui, então você consegue customizar todo o interior do carro né iluminação no interior você pode trocar né então aqui tá azul ou que a laranja vai combinar com o interior ó lá tá vendo então, você vê as luzes aqui ó o laranja combina com o interior o brilho também o quanto que você é confortável, você quer deixar mais bem apagadinho ou mais forte aí a chave aqui né padrão BMW normal né BMW que que eles chamam né um carro seu manual agora do proprietário. Se isso já tinha já né você pode procurar ó, tela de ajuda procurar algumas coisas Tipo, ó, como funciona o start-stop. Provavelmente tem até um videozinho aí, ó, pronto. Deste modo, o sistema é ajuda a detectar hein? riscos de colisão e o apoia no sentido de evitar acidentes por colisão ao frear. Interessante, né? Então, assim, você tem até vídeo. Se você não tiver o que fazer, aliás, essa é a recomendação que a gente fala. Parece meio estilo antigo, mas leia o manual do seu carro. Às vezes o carro consegue passar muito mais coisa que você... não posso imaginar o farol a laser, como que funciona. Também ele é adaptativo, né? Agora você assiste o manual do carro. Exatamente, essa é a ideia. Ou seja, você está esperando alguém assim, e está esperando alguém no carro, você consegue assistir o manual, deixa na tela e tal. E você consegue programar a própria chave no seu carro. Então, assim, eu preciso ver se veio esse opcional para o Brasil. Mas você consegue não precisar da chave. Você pode colocar no teu telefone. Então, você chegar perto, o carro já desbloqueia. Aliás, de fato, só carregando a chave, na hora que eu cheguei, você percebe que os sensores já fazem um barulho. Tipo, eles já ficam pronto Pra tipo, ó, o proprietário do carro, a chave tá perto. Qualquer ação a gente já aciona, né? Tem um botão aqui embaixo, ó, M mode, você consegue vai mudando o modo de rua, esportivo, ó, manter, segurança você vai pro modo track, modo de circuito, vamos ver. aí, Ativar track. Ele já muda o próprio contagiro é que a gente tá com as portas abertas parado, mas ó, já mostra até a pressão dos pneus aqui, já mexe em temperatura ali, já deixa tudo mais disponível. Então, qualquer ideia, ele até desativou aqui, você viu? Para você não ficar olhando, ele deixa tudo aqui. Olha que interessante, é tudo para focar por circuito a setup. É, aqui são os modos. Aqui a gente consegue até ver melhor né? o motor, né? Os três modos do motor, a resposta, né? Do chassi, que seria a evolução das suspensões, né? Você quer no mais duro. Basicamente, aqui, mais mole, mais duro, que é o Conforto e o Sport Plus, né? Direção, resposta, direção, volante. E o Traction aqui, as partes de auxílio ou não, né? Impressionante como, como evoluiu, né? O, o iDrive. Antigamente era tudo menu, submenu, submenu, submenu. E é isso aqui dentro do sistema do carro. Então é isso aí, sexta geração da M3. Espero que vocês tenham gostado. Um agradecimento especial ao nosso parceiro aqui, Speed Clean. Você está procurando um detalhamento no teu carro, fazer uma higienização interna, vem fazer uma revisão com eles que. Poucos dias assim você tem um carrinho filé, beleza? Se você gostou desse vídeo, dá o seu gostei, agora é gostei, não é mais like, né? Dá o seu gostei aí e nessa tela final aí vai aparecer, ó: M2 Competition, que a gente gravou na Peruvani e a M3 CS, que são irmãos dessa família da BMW. Obrigado a você até o próximo.